Muito bom dia. Seja muito bem-vinda ao nosso programa Manhã Viva. Como é bom estar na sua companhia hoje. Pode ver, estamos aqui à mesa, então é sinal que vamos tomar aqui hoje o nosso pequeno almoço. Se ainda não tomou o seu, convido também a tomar aí desse lado. Hoje o nosso tema vai ser plataforma pensar e debater. Vamos estar à conversa aqui com a Sofia Guedes, que eu já as boas-vindas. Olá. Olá, muito bom dia. Por este uh, a Sofia já esteve várias vezes aqui uh, na nossa casa, aqui na TV Canção Nova, onde falou da luta e da defesa pela vida e é reconhecida na sociedade pela sua entrega ao direito à vida. Foi uma das pessoas que passou dias na Assembleia da República e assistiu ao debate do princípio ao fim e à votação aos quatro projetos sobre a despenalização da eutanásia. A vida é um dom que nos foi dado e é algo que nós devemos lutar e defender e é sobre isso que hoje vamos falar aqui uh, no nosso programa. Mas antes disso vamos iniciar a nossa manhã com um momento de oração. Convido aí em casa a rezar juntamente conosco em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E eu quero entregar ao Imaculado Coração de Maria, ela que é Mãe ela que é a nossa formadora por excelência, entregar a sua vida, você que está aí em casa, também todos os enfermos, todos aqueles que se encontram numa cama do hospital, todos aqueles que estão doentes em casa, todos aqueles que passam por alguma situação de doença desafiadora e que se colocam tantas questões. Entregar também todas as famílias ao Imaculado Coração de Maria para que o seu coração seja o nosso refúgio, o refúgio das nossas dúvidas, das nossas doenças, que seja nesse coração que nós possamos ser refeitos. Rezemos todos juntos uma Ave Maria. Ave Maria, cheia, cheia de graça, Deus, o Senhor é convosco. Bendita, bendita Deus, sois Deus, vós entre as Deus, mulheres, bendito é o fruto do vosso Deus, ventre, Jesus. Jesus. Santa Maria, Maria Mãe, de Deus, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, salve nos salvei, -nos, salvei, salvei Portugal, Portugal e o mundo inteiro, inteiro. dai-nos dai a, a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. E agora vamos ver uma, uma peça da Biobó, Sais de Bem, com a Verónica Paiva. Vamos ver. Olá, bom dia, bom dia a todos, bom dia em casa, bom dia no estúdio, bem-vindos. Eu sou a Verónica Paiva, da BioVó. A BioVó é uma marca que se dedica à produção e comercialização de cosmética natural. Tenho o um meu espaço de produção aqui em Alcanena, de onde me estão a ver. E se quiserem saber mais informações sobre mim e o meu projeto, podem ver no meu site www.biovó.pt. Alguma dúvida, estarei sempre disponível para vos esclarecer. O que é que vou fazer agora convosco? Vou vos falar sobre uh, como fazer sais de banho, uma ótima solução para relaxar e não fiquem já uh, a pensar oh, não tenho banheira, não posso fazer ou vou gastar imensa água. Nada disso, para fazer um banho relaxante de pés apenas precisam de um pequeno alguidar, está bem? Portanto continuem a acompanhar a receita que vão ver que é muito útil. O que é que nós vamos precisar para fazer sais de banho? É uma coisa muito simples, de certeza que têm muitos destes ingredientes em casa. Mesmo que não tenham todos, façam com parte, está bem? Então, nós vamos utilizar sal, sal grosso. No caso, o sal que eu vou utilizar é um sal de Rio Maior, aqui bem próximo de nós. Se não conhecem as salinas, aproveito para vos dar uh, esta, essa dica, é muito giro, é muito bonito de se visitar. Além de sal, que é no fundo a base do nosso, deste nosso produto cosmético, eu vou utilizar umas pétalas de rosa. Vocês podem utilizar outras plantas que tenham secas em casa, a lavanda, a camomila, ok? Convém é que seja seco, isso é muito importante. E vou utilizar para dar cor um bocadinho de curcuma, que também podem conhecer como açafrão. Uh, que aqui terá o objetivo de dar alguma cor, tá bem? Não tenho, apesar da curcuma ser um ótimo antioxidante, eu não vos posso dizer que os chás de banho são antioxidantes, estaria-vos a mentir, tá bem? Não é esse o tempo suficiente para usar os chás de banho. Mas a cor que vai dar, vocês também podem usar canela, podem usar outras especiarias que tenham aí em casa ou podem deixar sem cor, simplesmente com a cor do sal depois para dar um aroma agradável ao nosso sal de banho e também para nós gostarmos das propriedades, não é? Vou utilizar neste caso, vou utilizar o gerânio. O gerânio é um óleo essencial muito interessante. Muito calmante, pode ser usado em crianças pequenas. É muito parecido com a lavanda, mas com o um aroma mais de rosas. E então achei que combinava aqui muito bem com as nossas pétalas de rosa. Se não tiverem óleos essenciais, também não há problema. Façam a mesma os vossos chás de banho, está bem Não conseguem aromatizar com o óleo essencial, mas para isso utilizam as plantas secas. Vamos então à nossa receita. Como é que nós vamos fazer? Eu vou colocar aqui numa balança, está bem? Se não tiverem balança, uh, tentem mais ou menos ver as quantidades, mas é importante que consigamos aqui um bocadinho conciliar isso. Eu vou usar 100 gramas de sal. O sal convém ser grosso, com sal fino não é tão eficaz, está bem? 100 gramas de sal. Depois vou colocar aqui os restantes ingredientes, não há grande necessidade de nós pesarmos, está bem? Apenas o óleo essencial é que temos que ter cuidado com isso. Porquê? Porque as pétalas de rosa é um elemento decorativo. Se vocês meterem a mais, será apenas um desperdício. Não há necessidade disso, está bem? Então vou aqui, elas já estão um bocadinho partidinhas, mas eu vou partir melhor para ser mais fácil também estarem espalhadas no sal. Não precisam de colocar muito, eu tento sempre uh, pedir-vos e apelar para não exagerarem nas quantidades que colocam, também um bocadinho de bom senso, fica com uma cor muito gira. Estas pétalas de rosa não são do meu jardim, mas são do jardim de uma amiga que me ofereceu aqui há uns tempos eu uso com muito carinho, se ela me estiver a ver, ela sabe que foi ela que me ofereceu e vou colocar aqui um bocadinho de curcuma, como vos disse, para dar aqui o tom amarelo porque achei que ficava muito bom aqui na nossa combinação de pétalas de rosa e de gerânio a quantidade também é um bocadinho assim, não o olho, que eu não gosto de dizer o olho, mas com bom senso, não muito se vocês colocarem muita quantidade, o que é que vai acontecer? vão acabar por sujar o sítio onde vão colocar os vossos chás de banho, a banheira ou o alguidar, está bem? E nós não queremos isso, nós também podemos misturar e se achamos que não está ainda com a cor que nós queremos, quisermos algo mais forte, vocês podem colocar um pouco mais. Eu não vou pôr mais, porque está com o um amarelo, mas ainda com a predominância do branco do sal, que eu acho que fica lindíssimo. Já sinto aqui o cheiro a curcuma, também vos posso dizer, não é a minha especialidade, mas na culinária costumo utilizar muito, é, é, aí sim terá o poder antioxidante, mas certamente outras pessoas mais especializadas na área da alimentação poderão explicar-vos. Agora vou colocar as gotas de óleo essencial. Para estas 100 gramas de sal, eu vou colocar 20 gotas de óleo essencial, está bem? Mais do que 20 gotas eu não recomendo. É um aroma muito bom, tenho pena de não conseguir passar na, na televisão, não é? Ainda não conseguimos essa parte. Portanto, 20 gotas. Podem diminuir a quantidade de gotas se acharem necessário. Se nunca utilizaram óleos essenciais, estudem um bocadinho antes de começar a utilizar. Eles são muito úteis quando bem usados, mas se forem mal usados, podem nos trazer problemas. E não é esse o objetivo dos óleos essenciais. E agora misturamos. Hum, que aroma maravilhoso! É mesmo pena não conseguir passar aí para casa o aroma. E pronto, nós temos os nossos chais de banho, não precisam de utilizar toda esta quantidade, então o que é que nós fazemos? Colocamos numa embalagem fechada, podem reaproveitar uma embalagem que tenham aí em casa, até acho que é muito giro para oferecer no Natal, no aniversário, no dia da mãe, no dia dos namorados ou simplesmente quando quiserem, está bem? Não esperem pelo dia especial para presentear quem mais vocês amam. Então colocam, fecham numa embalagem e depois num alguidar podem pôr duas colherzinhas de sopa, água morna e põem lá os pés ao final do dia e garanto-vos que a vossa mente e o vosso corpo vai relaxar e vai ser muito mais fácil. Conseguimos continuar e seguir em frente com a nossa vida. Se tiverem a hipótese de fazer numa banheira, aí sim gastam um bocadinho mais de água, mas também não há problema se fazerem uma vez de vez em quando não vamos fazer isto todos os dias colocam uma maior porção para essa quantidade de água. Espero que gostem desta receita, que façam aí em casa e principalmente que desfrutem também dela. E aí está um, uma forma interessante de fazer os, os seus sais em casa e também de fazer um presente para oferecer a alguém que ama. Obrigada, Verónica, por sempre nos dar umas dicas tão boas. E hoje estamos aqui para falar sobre a plataforma Pensar e Debater com a, a Sofia Guedes, que hoje veio aqui ao nosso programa para nos falar sobre este belíssimo projeto. Sofia Guedes, desde já muito bom dia novamente. Obrigada. Mas antes de começarmos a conversar, aceita um chá? Aceito. Por acaso aceito. Posso escolher um? Sim, fica à é vontade. Obrigada. Aqui um chazinho. Aqui há este. água. E Sofia, para quem está lá em casa, quem é Sofia Guedes? <laughs> então, eu sou, sou uma, uma mulher cidadã. Sim. Portuguesa, uh, casada e com três filhos e cinco netos. Ai, que bonito! É, essa é a minha grande prioridade e a minha grande paixão: é a família. Uhum. Depois, uh, sou professora de ética numa escola profissional. Sim. Do, do, portanto, no correspondente ao, ao secundário. Uh, tenho um projeto que é o Projeto Universidade, já há 22 uhum. anos, desde o ano do Judileu. E, e, e pronto, e depois sou uma apaixonada pelo pelo ser humano Sim. E, e por isso a certa altura percebi que esta era a minha missão e o meu caminho era era no fundo apontar tudo para aí e, e é o que eu faço em família é o que eu faço na escola é no fundo estar sempre sempre a pôr o ser humano no centro de todas as as minhas decisões as minhas uh, uh, naquilo que eu penso uhum. enfim é sempre esta a minha a minha grande não diria a aposta, mas a minha grande missão, de Sim. facto, é, é por aí que eu quero ir, é por aí que eu gosto, quando me vou deitar, de sentir o que, que é que eu fiz hoje Sim. Que, que possa ter trazido um bocadinho mais de, de alegria ou de luz ao mundo. Sim, está água. Hum, como é que nasce esta plataforma Pensar e Debater e, e porquê é que nasce? Olha, se calhar vai ficar, achar muito estranho, <laughs> mas eu, eu vou passar rapidamente a, da plataforma Pensar e Bater para o. Pro que, de facto Sim. ela ela tem como conteúdo então a plataforma é uma é o um nome quase institucional que nós demos a uma instituição uma uma associação que tivemos que criar para ter um bocadinho mais de representação institucional diante de, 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 das várias instâncias e inclusivamente poder ter alguma alguma intervenção um bocadinho mais fora do, do contexto assim de, social ou da sociedade Sim. É, portanto nasceu por essa razão mas nasceu sobretudo é, pela necessidade exatamente não só estarmos presentes mas de, de, uma, de um desafio que a França nos fez a França e a Bélgica é, quando começou este debate da, sobre a eutanásia em Portugal é, eu, eu conhecia já uma delas de vários outros encontros é, em Cracóvia e em Roma e pronto, desafiaram a perguntar o que é que há em Portugal, o que é que se está a fazer sobre a eutanásia. E na altura eu também sabia muito pouco, confesso, porque ainda havia só alguns projetos-leis do, do Bloco de Esquerda e do Partido Socialista, mas sobretudo do Bloco de Esquerda, mas estavam todos a ser trabalhados um bocadinho no segredo dos deuses, sim, não é? Sim, sim. E, e então eu eles disseram, mas vocês têm que fazer uma coisa. Nós mergulhámos um bocadinho mais dentro, do, começámos a mergulhar dentro do tema. Ainda sem percebermos nada, não é? Sabendo que era um risco grande que, que Portugal estava a correr. E, e assim foi. Então começámos, e, e a primeira ação que fizemos foi convidá-los para vir a Portugal explicar a um pequeno grupo que foi na altura que conseguimos arranjar, ainda levámos ao Parlamento também, o que é que é isto da eutanásia, quais são os perigos da eutanásia e, e como é que se pode, de alguma forma, combater ou, ou, ou antes até. Como é que nós podemos dar outras alternativas que não sejam essas de oferecer uhum. a morte? E foi assim que nasceu em 2016. Quais uhum. os objetivos desta plataforma e que mensagem pretendem passar? Os objetivos da plataforma são exatamente esses, são lutar uh, pela vida, não é? pela defesa da vida humana, obrigada, uhum. pela defesa da vida humana, uh, pelo, mas sobretudo também para ajudar as pessoas a pensarem a pensar em ter um espírito crítico e, e, e terem sentirem-se comprometidas e responsáveis também pelas várias pelas várias decisões que se vão tomando não é, inclusivamente a nível político, porque todos nós, querendo ou não crendo, temos sempre um, um papel político, seja quando vamos votar nem que seja Sim. por aí ou não votar, estamos, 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 estamos a ter uma ação política e então como isto estava <coughs> um bocadinho nas mãos do, dos políticos não é uh, era muito importante começar a esclarecer as pessoas, para elas poderem ter enfim, um bocadinho mais de, de argumento, para Sim. poderem conversar, para poderem pensar também e decidir uh, várias coisas. E, portanto, esse foi o nosso grande objetivo: é dar, claro. dar possibilidades. E para isso também fazemos formações, etc. Uhum. Mas, enfim. Uh, quem pode fazer parte desta associação? Esta associação, como ainda é muito pequena, uh, toda a gente pode fazer parte, não é? <laughs> é uma questão. De nos enviarem o, o, o contacto, sim. Uh, dizer que gostavam muito de participar e, e nós estamos até, aliás, numa fase em que estamos a construir um bocadinho um, mais, uh, com mais consistência, grupos uhum. que queiram participar para depois podermos formar e trabalhar juntos em determinados momentos. Sim. Não é? uh, e a pessoa, no seu sítio onde estiver, consegue sempre ter alguma alguma intervenção também uhum. pública, não é? sim. Então, portanto, é, qualquer pessoa que queira é bem-vinda No vosso Facebook vocês têm uma pergunta que, que é que sociedade queremos para Portugal e eu faço-lhe <laughs> essa pergunta que sociedade queremos para Portugal Olha, eu acho, que, eu, eu acho que toda a gente, mesmo é importante dizer que mesmo as pessoas que andam a escolher mal <laughs> às vezes têm boas intenções o problema é que estão a ir por maus caminhos não é? ou, ou a pensar mal, talvez mas o o que nós queremos para, como sociedade e eu quero como sociedade, é uma cidade humana uhum. verdadeiramente humana em que eh, não só a dignidade é, é, está posta ao, ao nível de todos, não é? Sim. Portanto, todos temos que reconhecidos pela nossa dignidade, mas também uma, uma cidade que, que cuida dos outros <coughs> quando eles estão mais frágeis e que, que nos torne mais capazes de ter um olhar diferente. É, é essa humanidade que eu acho que é, é essa sociedade que nós precisamos de. De reanimar, uhum. porque o homem, apesar de todos os, os progressos tecnológicos, científicos, continuamos sempre a ser seres humanos, não é? Exato. E a termos o mesmo tempo, quer dizer, o dia continua a ter 24 horas, a noite vem, o dia nasce, e, e portanto isso, isso é imutável, não é? E, e portanto nós temos que. Trabalhar como é que, aproveitando esse tempo, podemos ser melhores, claramente uhum. melhores, não é? E, e é possível, sem ser com, grande, com coisas muito extraordinárias. Sim. Uh, Sofia, como referiu, é professora de ética. Fala-nos do desafio de levar os seus alunos a refletirem sobre estas temáticas que também são abordadas <coughs> na plataforma. Olha, é um desafio que eu gosto imenso, devo dizer. Eu por <laughs> já gosto imenso de falar <laughs> e gosto também de ouvir. E, e portanto, eu, eu dar aulas a, a jovens. Uh, primeiro também aprendi, eu 14 anos, eu Sim. aprendi a olhar para estes jovens, uh, o meu olhar foi se tornando cada vez mais, mais claro e, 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 e rotular menos, não é? Uhum. Quer dizer, olha, aquela é assim, aquela é assada, aquela, meu Deus, o que é que vai acontecer? Aqui? Não, eu, Tentar olhar cada uma delas como Nossa Senhora olha para, para nós e, e Jesus e tentar ao máximo fazer com que essa, essa, essas pessoas que tenho diante de mim também possam criar este sentido crítico e mesmo que não pensem como eu que elas aprendam a defender aquilo que acreditam sim porque quando uma pessoa defende aquilo que acredita depois tem muito mais possibilidades de crescer não é claro. do, que, do que ir atrás só da corrente <laughs> o cinzento é que não, é que não dá não é portanto, uh, e, e portanto o meu desafio sempre não só é puxá-las não é levantá-las tentar uhum. levantá-las como é que elas me ajudem também a pensar melhor quer dizer uhum. eu, eu quando quando faço perguntas e elas me respondem e, e até às vezes me contam coisas mais de, enfim de, de próprias da idade delas e dos meios onde vivem e tudo e eu acabo por aprender imenso também e quando nós conhecemos melhor os lugares onde estamos ou, ou, ou que nos contam ou conhecemos melhor as pessoas também depois temos uma capacidade muito maior de reagir e de poder ajudar não é uhum. porque a ideia é nós temos parte da solução e não Sim, parte do problema claro. E, e isso mudou muito também nestes 14 anos. Sinto que houve uma, uma grande mudança, não só na própria juventude, como está a ser educada pela sociedade, como eu também mudei. Eu mudei Sim. eu acho que eu mudei, se calhar a idade fez-me bem, não é? as coisas não tão bem, mas por outras fez-me bem. Tornou-me mais mansa. Sim e com um olhar um bocadinho mais ser uh, mais de esperança não é, sim, sim. é mais querido um olhar sim. mais querido uh, na prática como é que vocês ajudam a pensar a debater de forma serena e esclarecedora questões atuais sobre a dignidade da vida humana nós usamos muito procuramos muita formação não é? e, e a formação é sempre uma uma forma de de levar as pessoas a tornarem-se também mais serenas, porque não há pior do que falarmos com uma pessoa que não sabe o que é que está a dizer. Sim. Ou inventa, não Ué. é? Ou então cala-se. E, portanto, uh, procuramos sempre que haja um mínimo de formação. Depois, também, uh, que é muito importante, que é, é não, não tornarmos, não olharmos o outro como um inimigo, mas como um potencial amigo e aliado. Sim. não é? Uh, uma pessoa que, que, que se converte seja a verdade, acaba por querer seguir esse caminho, claro. não é? E, e por isso, nós tentamos muito, não impondo as nossas ideias, a ideia, mas propondo e, e, no fundo, ver qual é, o que é que temos em comum, o que é que nós temos em comum com toda a gente, não é? E, e cada um é especial, que, que, que a partir daí possamos, então, partir para aquilo que não nos une, para aquilo que é diferente, que são perspectivas. E essas perspectivas. Também nos podem ajudar a crescer, não é? Uhum. E, e se formos sérios e se a pessoa sentir que nós não somos inimigos, ela própria também quer chegar à verdade, não é? Sim. Porque as pessoas todas querem chegar à verdade, claro. queramos ou não. Quer dizer. A partir do momento que começam a pensar uh, e acordam, uh, depois querem a verdade, não é? E, e eu acho que o problema é que a sociedade está muito adormecida, uh, mu muito manipulada, é verdade, uhum. e, e muito ignorante. Portanto, nós temos que olhar com esta humanidade, que é o acordar. Sim. E levantar e, e pronto, e depois fazer caminho, fazer caminho, porque o caminho é como eu lhe disse, eu também já mudei. Sim, claro. E é, é como diz a palavra: desperta tu que dormes. Pois, desperta tu que dormes, é isso. É mesmo se nós fizermos o que Ele nos manda, não é? <laughs> acabamos por ir, ir no bom caminho. Sim. A vossa abordagem não é tanto de massas, <laughs> mas é uma abordagem de tu a tu. Sim, sim, francamente. Hum, Porquê? Porque uh, acaba por ter muito mais impacto, não é? E, e isso nós temos essa consciência. Uh, aliás, até podia comprar, por exemplo, nas cidades grandes as pessoas cruzam-se todas umas com as outras e ninguém se conhece. Quando nós estamos num, num sítio mais pequeno, ou numa aldeia, ou, ou até numa vila, as pessoas conhecem-se. E, e, portanto, isto também é importante, é levar isto à prática. Uh, é é o, o tu a tu, é o um a um, não é? E, e porque é, isso vai, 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 tornando, vai nos tornando depois cada vez mais fortes, unidos. Não é? Se eu tiver como chamar uma pessoa para me vir ajudar, mas que ela já saiba porque é que vem o que é que vem, é, é completamente diferente de pedir uma pessoa que esteja completamente fora, provavelmente até Sim. me vai dizer que não. E, portanto, esta abordagem, além de que é muito mais serena, quer dizer, é, é muito mais serena, é menos reivindicativa, Sim. e é muito mais, uh, tem muito mais efeito. É pacificadora. É pacificadora. Isso é, é extremamente é. importante. Isso é uma experiência que temos muito nos contactos que estamos tendo, também até a nível político. Sim. Uh, quais os temas que têm sido abordados na plataforma? Como disse, a plataforma nasceu em 2016 e, e, e te, é uma espécie de um guarda-chuva, digamos, não é, que, onde irão nascer ainda muito mais movimentos. Sim, claro. Uh, nós. Criámos, o primeiro de todos foi o Stop Etonásia, que realmente teve foi uma marca, uhum. que, que marcou, e mar, marca ainda, não é? quando for necessária. E depois fizemos, criámos uma, uma, um outro movimento que ainda está um bocadinho adormecido, porque cá está, não não, não podemos não somos muitos e não podemos baralhar tudo, claro. não é? Que é sobre a ideologia de género, que é os pontos nos is. Uhum. Homem e mulher, uma verdade imutável. Sim. E depois criámos um terceiro, que é esse que estamos a trabalhar muito, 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 que é o Humanizar Portugal. Esse é, é E é engraçado, porque este próprio movimento nasceu destas relações que nós vamos tendo com, com todas as pessoas, não é? E chegámos até a perguntar a políticos de, de esquerda, ou que são, o que é que acham deste nome, e, e, e é sempre muito bem aceito. Uhum. Portanto, eu acho que, de facto, vale a pena, não é? é, é em todos os lados, Humanizar Portugal é uma coisa que nos toca, porque sentimos. Incluídos. Não, é? não estamos divididos, estamos incluídos. Todos nós temos que estar humanizados é. e, não é? fazemos parte da humanidade. Se inclui e... a todos, não claro. é só alguns, não é? Sem dúvida. E a primeira parte do nosso programa já chegou ao fim, nós vamos continuar aqui a tomar o nosso pequeno almoço e vamos para um brevíssimo intervalo. Até já. Muito bom dia, estamos na segunda parte do nosso programa Manhã Viva. Como é bom estar na sua companhia. Hoje a nossa temática é sobre a plataforma Pensar e Debater, em que temos aqui a Sofia Guedes, que nos vai falar sobre este belíssimo trabalho. Mas antes de continuarmos a nossa conversa, vamos ver um filme uh, que foi uma iniciativa uh, desta associação uh, sobre o sentido da vida. Vamos ver. Mãe, quando acaba é a volta do hospital? Em breve, filho, em breve. Mas chega a tempo dos meus anos. Esperemos que sim. Vamos pensar positivo. Podemos ligar para o hospital? Sim, e pedir aos médicos que cuidem muito bem dela. Claro que sim. Vamos ligar? Não desistam de mim. Quando existem de mim, não estão a desistir só de mim, mas sim de todos os que comigo convivem e partilham a vida. Quem ama, espera, confia e acredita. Quem ama, daria tudo por mais tempo. Ao sofrimento à força, porque é aí que nos renovamos e superamos, juntos. Bem, trouxeste tudo? Sim, filho, está tudo aqui na mala. Então não te preocupes, eu fico com ela. Bom agora. dia, dona Maria. Ah. Então, como é que estamos hoje? Assim, assim. Assim, assim? A Maria é uma guerreira. Ah, com a sua ajuda. Está. Não te preocupes, vai correr tudo bem. Espera por mim. espera — Muito obrigado. — Descansar. Bom dia, Sr. José. — Bom dia, bom dia. — Parado depois é... Lá terá que ser. — Lá terá que ser. Entrar na nave espacial. É. — Viagens ao espaço gratuitas não é para todos. — Ah, pois não, senhor. Levantado, Vamos devagarinho. Nós ajudamos. Quando é que a avó volta do hospital? É ela que abre sempre os presentes comigo. Sem ela não tem graça. Chegamos. Avó! Já não aguentávamos de saudade. E eu também. Mas vais ter de voltar para o hospital. Vou ter que voltar para o hospital, mas não se preocupem. Lá tratam muito bem de mim. E tens companhia? Sempre companhia. Quem é me espera? Confia e acredita. Quem ama daria tudo por mais tempo. A esperança dos mais novos está na responsabilidade de quem cuida. Os mais novos dizem sim à vida. Não temem porque confiam. Confiam que faremos sempre o melhor. E o melhor é estar sempre com quem mais amamos. Diga sim a cuidar. Diga sim a lutar. Diga assim a superar. Diga assim a viver. Não só por si, mas por todos os que o amam. Diga assim à vida. É o não Diga assim à vida. E diga sim à vida. Um filme impactante. Eu estou aqui a conter a respiração. É, mas olhando para para este para este filme que desde já os parabéns está muito é. bem feito e ver tantos jovens assim nesta iniciativa é, temos que mesmo defender a vida e o nosso fundador da comunidade Canção Nova ele diz que a pessoa é o mais importante e este este filme vem nos mostrar isso uhum. que a pessoa é o mais importante e que temos que cuidar das pessoas e daqueles que estão à nossa volta e que tem um ingrediente que deu para ver fundamental, o amor, e que o amor supera tudo. Completamente. Não é, Sofia? Olha, eu até dizia, eu, agora, eu sempre que vejo este filme fico comovida, não eu é? Eu também estou. É, comovida, porque eu acho que tudo isto foi uma, uma. foram reunidas condições, eu até posso explicar um bocadinho como Sim. é que ele nasceu. Nós queríamos fazer uma manifestação, ainda pensámos, mais ou menos lúdica, à porta da Assembleia da República em pleno Covid, como vêem, nós estamos sempre todos de máscara. E, e disseram-nos não pode ser mais do que seis pessoas. E nós pensámos: não, mas então nós temos que fazer qualquer coisa. E, e decidimos fazer este, este vídeo. Chamámos uma, uma, uma pessoa que, é, que sabe montar este tipo de espetáculos. Por sua vez, chamou o irmão que é que, que filma, é, é um produtor de vídeos. Uh, fizemos um apelo nas redes sociais, precisamos de 50 pessoas para fazer isto. E tem que ser pronto daqui a três dias, ou quatro dias. Sim. Conseguimos tudo. Com esta categoria, não é? Porque eu acho que de facto está, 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 está muito bonito, está, está muito bonito. Tem também um, não só o, a parte sentimental, mas também esta parte toda lúdica, que é, que é bela, não é? Sim, Mesmo sim. Dentro, falando de sofrimento. E depois uh, este, este, este vídeo é relativamente comprido para a forma como hoje em dia as pessoas olham para os vídeos, que é tudo a, a em mil à hora. segundos. <laughs> não não, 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 não fixam a atenção mais do que 30 segundos e este de facto é mais comprido, mas... Nós mostramos a outras pessoas, inclusivemente pessoas doentes. Eu falo eu próprio, tenho um irmão que, que está 90% dependente devido a um, um acidente que teve há uns anos. E eu mostrei-lhe, porque ele é o meu professor da paciência, ele é o verdadeiro paciente. E, e ele viu com muita calma até o fim. Pois no fim, dava com lágrimas nos olhos e dizia-me obrigado. Ou seja, de facto, às vezes esquecemos que há muitas outras pessoas que não andam tão aceleradas. Mas que estão sozinhas, quer dizer, isto aqui é uma espécie de 8 ou 80, os que estão, uh, os que ficam para trás e os que andam para a frente demais, não é? Quer dizer, sem sem parar, quase Sim. que nem vem a vida a, a, vida a passar. E, e pronto, e isto é um tipo de iniciativa que, que fizemos e que até vamos querer fazer mais, porque a nossa imaginação também não para e fazer o bem exige muita criatividade e pronto, e, e pronto, e é isso, é o amor, é o amor com que com que imaginamos o amor com que produzimos e o amor pois com que espalhamos. E é bonito quando uh, nós vemos que é, que é algo com objetivo bonito, como as coisas as portas vão abrindo e as é coisas mesmo, vão acontecendo. É impressionante, impressionante. Isso é uma coisa que nos dá imensa imensa coragem, porque quando uma pessoa confia em, em nosso Senhor, não é, Sim. e confia que estamos aí pelo caminho certo, uh, enchemos de coragem e vamos em frente e as coisas acontecem mesmo, é não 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 pomos tantos impedimentos assim, até porque nós sabemos que, que a vitória é garantida, não Sim. é? E, e nós estamos a fazer parte deste, deste exército de, que combate pelo bem, é e, e pronto, mesmo sendo uma gota d'água. Uh, Sofia, para além desta iniciativa, que outras iniciativas já, já realizaram? Bom, nós logo desde o princípio que começou este este debate na sociedade que no fundo não foi tanto debate assim quer dizer só foi para aqueles que organizaram coisas não é sim uh, porque na verdade a sociedade continua até nesse aspecto bastante ignorante uh, e muito manipulada não é pelo por, por, por uma por uma uma espécie de uma onda de emoção coitado do que está sofre coitado do que e portanto nós tentávamos fazer organizar várias conferências em vários sítios desde paróquias a universidades a, a casas particulares a, sei lá fizemos tanta coisa conferências em que convidávamos especialistas na, nas várias áreas jurídica a, científica filosófica uhum. e até espiritual e, e fazíamos esse tipo de, de, de iniciativas com perguntas que as pessoas uh, aceitavam depois Aceitámos muitos debates, não organizados por nós, mas organizados, uh, digamos, pelo outro lado, não é? E também foi muito interessante, porque é muito importante a gente perceber como é que as outras pessoas estão a pensar também. Uh, organizámos estes vídeos, como viu, organizámos algumas manifestações pontuais, mas que tentámos sempre este, este lado mais lúdico. Uhum. E este lado mais da novidade, convidar pessoas de fora, convidar jovens que, para darem o seu testemunho, o que é que eles pensam sobre isto, não é? Organizámos também várias campanhas uh, nas redes sociais, uh, que, sempre convidando pessoas a participarem, a darem a cara, porque é muito importante uh, dar a cara, não é? Sim. Fizemos uma, umas campanhas nas redes sociais, que eu convido todos a olharem, que está na nossa página do Facebook, e que tem a ver com este... Uh, não contem comigo para isso, não contem comigo para a eutanásia, o um médico... Uh, Onde é que está a redação dos textos que querem que, que ninguém sabe e que só alguns é que estão a, a, a. uns poucos é que estão a decidir o que é que se vai legalizar uhum. ou, ou não. E isso foi sempre muito, muito interessante. Inclusive conseguimos fazer uma campanha com professores catedráticos da área de direito, que é são académicos, não é? Sim. Não estão nada habituadas a esta onda das redes sociais, mas ao conversar connosco. Vira um lado também uh, um, um alegre. Sim. E, e, e que, que queria mesmo, mesmo precisava deles e, e puxar por eles e tentar ao mesmo tempo trocar por miúdos, digamos, não é? Para, para que. Eu acho que aqui há, uma, há um grande problema às vezes de comunicação e linguagem. A maior parte das pessoas não percebe uh, as linguagens muito eruditas, não é? Portanto, nós temos que procurar ser o mais simples possível. Simplificar. E, Ser simples também é uma ciência. Eu acho também é uma questão de sabedoria, não é? E o que é que organizamos? Agora estamos ainda estamos a, a preparar uma campanha que eu, eu não queria falar já porque Sim. vai ser tão gira, tão gira que ainda está um bocadinho... Ainda estamos ainda a acertar Sim. algumas coisas mas depois, quando for a altura, nós avisamos. Claro. E hum, fizemos muita, muitas uh, conferências. Em, até, olha, fizemos uma num bar em Lisboa. De Convidámos deputados... Porque a ideia, no fundo, é chamar as pessoas que têm responsabilidades. É como eu dizer a um médico, não é? Olha, eu confio em si, portanto, não me vá trair, não é? Claro. Da mesma forma, os juristas também, quer dizer, não vão deturpar a lei. E, e, e os deputados, a mesma coisa, quer dizer, tenha bem consciência de que aquilo que vai votar pode afetar a vida de muitas pessoas. Uhum. Portanto, é um bocadinho nesse sentido que nós organizamos as coisas. E, e pronto. tem sido assim uma. Quem é que vos apoia e quem são os vossos parceiros? Olha, uh, isto também é muito engraçado, porque é, é realmente tudo fruto do Espírito Santo. Nós, nós uh, temos tido algumas pessoas que acreditam realmente em nós, especialmente estrangeiros, que e, que, e que nos ajudam financeiramente para conseguir montar algumas coisas, porque apesar de todas as coisas têm um custo, vocês Sim. sabem, não é? Tem tudo, tem um custo. E, <coughs> mas nunca nos tem faltado. Na verdade, nunca nos tem faltado esses apoios até agora, para isto que é essencial. E nem sequer tivemos ainda muito tempo para irmos à procura de mais. Vai ser a nossa próxima luta. luta. É, não luta, não. Vai ser desafio. o nosso desafio. De qualquer das maneiras, temos muito apoio uh, também a nível de formação de uma uma associação francesa que se chama Alliance Vitae. Uhum. E o Instituto Europeu de Bioética, que tem a sua sede em Bruxelas. Uh, e e, e tem, tem essa experiência da Bélgica e da Holanda, desses países onde... onde a eutanásia vai se tornando cada vez mais uma prática recorrente. Uh, Estes são os nossos principais. Uhum. E depois temos estas pessoas todas que prontamente nos ajudam se for preciso vir connosco falar mais do lado científico. Sim. Uh, temos pouca ajuda da comunicação social, isso já sabemos pois. também, não é? Para quem está lá em casa e anda um bocadinho mais desatento, fale-nos da importância de reforçar este direito à vida. Eu, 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 o direito à vida, quer dizer, aparece uma coisa sempre um bocadinho muito que está muito política, não é? O uh, direito à vida, a vida existe por si, não é? A vida existe. O direito que nós temos é, é termos uma, termos condições para viver isto com, com a dignidade que nós que nós temos, não é? Sim. E, e que merecemos, que merecemos quer dizer, que sermos bem tratados. Portanto, a vida existe por si só. Há uma coisa que não existe que é o direito à morte. Não é? Isso não existe, porque a morte é um facto, assim uhum. como a vida existe. Pois ninguém pode escolher, ah, eu não quero morrer. Se fosse um direito, a pessoa podia escolher, não quero. Não é? não é o caso. Portanto, tudo isto é um bocado, está tudo muito confuso. A importância de defendermos a vida, mais do que como um direito, mas também até como um dever, Sim. Não é? eu, eu gosto sempre de falar mais de deveres do que direitos, é, é fundamental para que exatamente não haja esta. esta de, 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 esta diferença entre ricos e pobres, mais inteligentes ou menos, os mais fortes e os mais frágeis, os mais bonitos e os mais feios. Quer dizer, isso é que nós temos que acabar, não é? E, no Sim. fundo, tam, é, estamos a fazer uma falsa. Falamos muito em ecologia, mas estamos a usar uma falsa ecologia. O que nós temos que pensar é numa ecologia integral em que o homem está no centro, quer dizer, só o homem é que é capaz de, de mudar, só o homem é que é capaz de transformar, só o homem é que é capaz de. De, de evoluir, não é? Uhum. E, e portanto, temos que dar a nós todos condições para podermos ser melhores. Sim. Para trabalhar para o bem comum, não é? E, e isto é mais do que o direito à vida, nós temos mesmo que ser responsáveis uns pelos outros, não é? É um dever. Eu transformava o, o, o direito em dever. Sim. Não é pesado, é meu irmão? Pois. <laughs> é importante. Uh, como é que está a ser esta luta contra a eutanásia? Olha, está <laughs> incansável. Bom, isto, desde, isto, devo dizer que esta lei em Portugal foi a lei, está a ser a lei mais difícil de passar. Uhum. porque Quer dizer, salvo o, o, o aborto que, que teve aqueles 10 anos um, em que ficou mais ou menos parado porque houve um referente Sim. que travou isso, que não foi vinculativo, mas pronto, não passou. E depois veio, passado 10 anos, outro referendo e então ficou, mas também não foi vinculativo, mas ninguém se mexeu, a verdade é Sim. essa, não é? Quer dizer, aceitámos todos. Este, em termos de votação e tudo, já foi já eu já votado três vezes e das três vezes tem sido, quer dizer, agora falta-nos esta terceira vez, não é? Tem sido uma, quer dizer, três vezes já foi no, no, no Parlamento, agora falta-nos o... O parecer do, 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 do Presidente da República, da República. E, e ou do Tribunal Constitucional. É difícil, mas eu acho que também aprendemos uma coisa que é. Independentemente das leis passarem ou não, que é horrível se passarem, porque é mesmo, porque uma lei torna-se boa, não é? Quer dizer, a partir do momento que é legal, nós achamos que é bom. Exato. É? E então é fácil. E, mas vamos ter que continuar esta luta sempre, não é? Porque. E também pensar um bocadinho mais longe, como diz o Papa Francisco, temos que abrir a janela e ver mais longe. E eu pessoalmente vejo que esta este, esta ideia de, de, de dominar a vida dos outros é insustentável, é mesmo insustentável. Portanto, em termos, em, em termos ecológicos, Sim. isto vai acabar. Quer dizer, vai acabar por, por por toda a gente perceber que afinal o rei vai nu, não é? Isto não interessa para nada, isto não me ajuda a nada. E também se pensarmos, por exemplo, que isto que nós passamos nestes últimos dois anos do Covid e depois agora da guerra, também estamos a perceber e os jovens também que não têm a vida nas mãos e que não fazem o que quer. Que a liberdade afinal não é aquilo que eles pensavam Sim. e que eles disseram que eles podiam ser ou fazer. O nosso programa está quase mesmo na reta final, infelizmente. fala nos só rapidamente o que é o testamento vital. Ah, testamento vital. olha, melhor do que do que eu falar. Eu vou ler já, assim. Sim. É, a essência do testamento vital, que é. Que é, uma, é, é, é uma. É uma. Diretiva já, não é uma diretiva antecipada da vontade, que é um documento legal, que, que é para qualquer pessoa maior de idade e que, de forma livre e esclarecida, identifica os tipos de tratamentos ou cuidados de saúde que quer ou não quer receber. Isto tem um bocadinho a ver com a distanásia, que, quer dizer, que em princípio é, a distanásia é, é tomar como a eutanásia. Uhum. Que no fundo é continuar tratamentos que são que não, que não vale a pena, que já se sabe que não vale a pena, não é? Aliás, João Paulo II foi o primeiro a dar esse exemplo, que não Sim. queria, assim, quando eu já não consegui mais, não me dê dei mais, deixem-me tranquilo, não é? E pronto, é, é, um, é um documento que tem validade por cinco anos, pode ser alterado ou cancelado. É, é em Portugal é para residentes em Portugal. Uhum. Que participem no, no, no SNS. Sim. Depois, uh, tem três, três possibilidades. Um é o que contém apenas a sua vontade, O outro revela a sua vontade e, simultaneamente, no meio, um procurador. Portanto, quando a pessoa já não conseguir, tem um procurador que lhe diz este senhor não quer mais operações, este senhor não quer mais. Pronto. E Ou, ou então um terceiro, que indica o procurador, portanto, nem sequer ele tem, o procurador fica com todas as possibilidades de decidir uh, uhum. o que é que se pode ou não fazer com, com a pessoa, não é? Que, que tipo de, de condições é que são importantes? Uma é não se querer submeter à reanimação, pronto. Uhum. Receber medidas paliativas, é o direito de receber, isto sim é um direito de receber medidas paliativas, que infelizmente em Portugal uh, está no papel ainda, Infeliz. não é? Não, uh, não autorizar a administração de fármacos que, que estejam... Uh, enfim a, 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 a dar ainda mais sofrimento do que é suposto. É, não autoriza a administração de sangue, não quer Mas isto já no fim, quer Sim. dizer, não me dê mais transfusões de sangue. deixa me tranquilo, não é? Quer receber assistência religiosa, é um direito que o tratamento vital também prevê. E tem uma coisa que não se fala hoje em dia, que é este, este... Aliás, é muito difícil um capelão hoje em dia entrar nos hospitais, a grande parte das vezes, porque, porque exatamente há esta... Então agora, quando foi o Covid, foi... foi... Foi muito foi difícil, difícil. Foi muito difícil. E é um, é um cuidado religioso, espiritual, Sim, é? sim. Pronto. E, e queres que para estar junto a si, pronto, enquanto está, está enfim, nos seus, nos seus últimos momentos Estás da sua exato. vida, sim. naturalmente vai partir. Uh, Sofia, o nosso programa está mesmo na reta final, infelizmente. Uh, uma mensagem final para quem está lá em casa. Não percam a esperança. Não percam a esperança. Uh, queiram saber mais, envolvam-se, comprometam-se. E amem, sobretudo amem o mundo. A São José Maria Escrivá dizia que era importante amar o mundo apaixonadamente. E nós só nos podemos com comprometer com o mundo se o amarmos, não é? Portanto, apesar de tanta coisa errada que vemos à nossa volta, há muito mais coisas bonitas. É para, ele, é para essas que temos que olhar e temos que abrir a tal janela, não é? Sim. Obrigada. Obrigada pela sua presença no nosso programa e que nós vivamos no amor e para o amor, amando-se e doando-nos pelos outros. Um, este programa pode acompanhar este programa no nosso canal do YouTube e uh, que você não seja indiferente e que você seja ativo na sociedade, não é, Sofia? Acho que isso é, é importantíssimo. Não sermos pessoas passivas, não nos deixarmos ir. Sermos atores e não espectadores. Exatamente, não nos deixarmos ir pela corrente e que nós uh, desenvolvamos esse pensamento crítico e possamos andar bem informados e com as informações corretas. Até o próximo programa, se Deus quiser, e que nós digamos sim à vida. Se gostou deste programa, clique aqui na nossa playlist aqui em baixo para ver outros episódios. Se ainda não subscreveu o nosso canal do Youtube, faça já clicando neste botão aqui do lado e será logo o primeiro a saber todas as novidades.